Tuk Chips. Fala galera do Tuk Chips, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje teremos um comparativo entre Mi 11T vs Galaxy A72. Bom, vamos começar pela tela. No Mi 11T a gente tem uma tela AMOLED de 6.67 polegadas com proporção 20:9, resolução Full HD Plus 1080x2400 pixels, uma densidade de 395 pixels por polegada. Já o Galaxy A72 tem uma tela AMOLED de 6.7 polegadas com proporção 20:9, resolução Full HD Plus 1080x2400 pixels, uma densidade de 393 pixels por polegada. Bom, no quesito tela, ambos estão excelentes, pois a tela AMOLED tem uns pretos realmente pretos, isso ajuda a economizar a bateria. Agora no hardware, o Mi 11T tem um processador de MediaTek, o Dimensity 1200, com 8 GB de memória RAM, 128 ou 256 GB de armazenamento interno e atinge até 677 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Já o Galaxy A72 tem um processador da Qualcomm Snapdragon 720G com 6 GB de memória RAM, 128 GB de armazenamento interno e atinge até 285 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Bom, no quesito hardware, o Mi 11T está melhor, pois ele tem um desempenho maior, atingindo mais pontos no AnTuTu Benchmark. Agora em câmera, o Mi 11T tem uma câmera principal de 108 megapixels, uma lente grande angular de 8 megapixels, uma lente macro de 5 megapixels e sua câmera frontal de 16 megapixels. Já o Galaxy A72 tem uma câmera principal de 64 megapixels, uma lente grande angular de 12 megapixels, uma lente macro de 5 megapixels, uma lente telefoto mais retrato de 8 megapixels e sua câmera frontal é de 32 megapixels. Bom, no quesito câmera, ambos estão muito bons e vão tirar fotos excelentes. Agora em suas outras especificações, ambos têm 5.000 mAh de bateria, USB tipo C e o alto-falante na parte de baixo do smartphone. O Mi 11T tem Bluetooth 5.2 e o Galaxy A72 Bluetooth 5.0 e ambos contam com NFC. Bom, esse foi o comparativo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.